esses desafios aí eu tiver aqui no Sugar de Melhor Grado, será que eu jogo com o profissional do Ah, sim, esses fofinhos! O que você tava falando mesmo? Essas fofinhos a gente vê aqui no Strongest Battleground. Só que eu vou jogar com meu amigo chamado Gatão, que tem 15.000 kills. Ah não, Gatão, o que que você fez com o meu, Rafinha? Eduardo, é sua vez. Não, parou. É minha. Ixi, morreu o quarto. Que isso, mano? Socorro, Dudu, me ajuda! Gatão! Fala, Rafinha, cuidado com o Dudu, ele não está de Death Counter, ele jamais faria isso. Corre, corre, Rafinha, corre! Olha esse Dudu! Bye! Relaxa, Rafinha, eu te vingo. Ai, ai! Não vai dar Death Counter no Rafa, não! Ah lá, ele de Death Counter, né, Dudu? Ah lá, o Dudu, mano! Esse Dudu! Rapa! É isso, Rafinha! Pega o Dudu! Rafinha, sai daqui! Rápido! Sai daqui! Eduardo! Ai, deu ruim. Socorro. Pera aí. Vamos conversar, Dudu. Não! Ele aprendeu, mano! Por que você não faz isso nos outros e faz em mim? Eu vou chorar, mano. Teu peido reiro! Tá na hora, Rafinha! Primeira partida. Bora, gente. Vamos colocar que o objetivo é chegar a 25. Os dois têm zero rank. É chegar a 25 de rank, galera. Vamos acabar com eles, então vai. Bora lá. Tá, dei um tiro no cara, vou usar o 4. Boa, Rafinha. Errei, mas foi quase. Esse peido reiro já tá na segunda vida. Errei. Vambora. Vem aqui, vou usar o 3. Acertei o 4. Mano, o Rafinha tá explodindo tudo. Que orgulho desse menino. Vai, fofinho. Nós todos confiamos em você. Acertei o 2. Acertei o 3. GG, Rafinha. Eu tô de ult, hein, Rafa? Quase acertei o 4. Tô levando esse. Beleza, acaba com ele. Você quer ajuda ou tá de boa? Tá de boa. Ele tá ameado. Ih, você já acabou com... Já. Ô, louco. O samurai. É o gatão mesmo, né? É o grande samurai. Tá, preciso de help. Beleza. Boa, Rafa. Todo teu. Toim. Boa. Rafinha, você gostaria que o seu alvo fosse eliminado de forma rápida ou de forma divertida? Forma divertida. Beleza, então lá vai. Eu invoco os poderes do gatão! Meu Deus do céu, Rafa, o gatão lutou! Meu Deus! Rafinha! E agora, para o grande finale! Uma morte rápida e eficiente! Venha cá! Termina! Uiô! Ai. Tá, pera aí, não tá sendo tão eficiente assim, mas vai ser. Mas para de correr. Ô, seu peidorreiro, vem aqui. Não deu certo. Pau. Pera aí, vai dar certo. Deixa eu acabar com ele logo. Pau. O quê? O gatão aceitou! GG! Gente, boa! Foi um bom trabalho, senhor Rafinha! Ó, gente, o objetivo do Rafinha e o Neck vai ser chegar a 5 de streak! Juntos do Rafinha e eu temos 150 de rank, então a gente mais do que é apto para esse trabalho! Eita, que counter foi esse, meu parceiro? O cara foi brabo! Vai, fofinho, esse daí é o Metal Bat, eu confio que você ganha dele! Eles trocaram de alvo, eu acho que eles estão tentando fazer 2x1, mano! Cuidado, Rafinha, ele vai dar counter. E toma de novo. Meu Deus. Boa, Rafinha. Rafinha finalizou ele, mano. Rafinha explodiu o Saitama. GG. Ô, louco, Fofinho, você tá acertando um monte. O quê? Cara, o Rafa acertou tá de novo. Os cara. Nossa, mano, olha o Rafa, ele tá vindo como um jato, mano. Bum. Não adianta correr. Quando o Rafinha e eu não vamos deixar você se esconder. Tá de pocket. Mano, ele matou o amigo. Esse tá na última vida? Não lembro, hein, Rafa? Acho que tá. Rafa, vamos fazer nosso combo. Vem aqui no canto do mapa e usa o 4 na direção dele. Vai, pode usar. Bora, Rafa! E...
Rafinha, usa o 2 naquela direção ali onde tá vermelhinho. Pode ir, vai, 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 Fofinho. Quase, Fofinho, foi muito perto. Pera aí, que eu Rafinha. Vou acabar com ele. Mano, meu Deus, o Rafa tá vindo. Meu Deus, o Rafa tá explodindo todo Nossa. Mundo. Nossa! O quê? Eu vou segurar ele, Rafinha, vou segurar ele. Vai, pega ele, Rafinha. Pega, pega, todo teu. Ai, nossa. Rafinha, agora, agora, pega ele. Acaba com ele, mano, acaba com ele. Tá bom. Bora, Rafinha, eu confio em você. Mano, ele que tá muito correndo desesperado. Nossa, é só mais um hit, Rafinha, só mais um hit. Bora, Rafinha, bora, Rafinha. Meu Deus! Caraca, vocês jogaram muito nessa partida, galera. Você gostou do nosso combo, Dudu? Eu gostei. Eita, fofinhos, agora são caras de level muito mais altos. Nossa, tomei. Mas, gente, eu confio que vocês conseguem ganhar mesmo desses caras de level Acertei alto. Acertei o 4 e 1. Boa, Rafa. Yeah! Não adianta correr. Pofit, acertei. Ah. Nossa, Rafa. Ele começou de combate Metal Bat. Ele joga muito bem de Metal Bat. Rafinha, tô aqui pra te ajudar. Ih, o outro veio pra cima de mim. Nossa, ele foi mesmo, mano. Tô na minha ultimate vida. Ah, não pegou o meu 2. Como que não, ele vai mandar pra parede. Yeah, sem parede pra você. O que que eu fiz? Tô indo, Rafinha, tô indo. Ele vai dar o block. Bloqueia. Bloqueia que eu quero ver. O que foi, Rafinha? Eu usei o 3 bem na cara do cara. Bem na cara do cara? Morri, morri. Não. Nossa, Rafa, vai, sobrevive. Cuidado, recua, Rafinha. Fofinho. Tô recuando. Tô indo, Rafa, tô indo. Ia! Nada Mano, te bater no Fofinho. Tá me lembrando aquele meme. Ai, o cara pegou no combo de longe. Não, Fofinho. Não, Rafa. Tá, mas calma, senhoras e senhores, que o gatão ainda está vivo. E o gatão é profissional do jogo. Mas agora é os 2 contra o gatão. Rafa, você não sabe o que o gatão já fez, Fofinho. O gatão já fez história, Rafa. Ele é o gatão, Rafa. Ah, vem, seu pedorreiro. O quê? Mano, olha pra isso, cara! Modo Armagedon! Ele acha que consegue dar counter no ataque do gatão! Toma! Mano, ele tomou de 2! Mano, o gatão foi pego! Não tem problema! Nossa, ele acertou! A minha pele é dura como de um búfalo! Mas agora só tem aquele cara, Rafinha! Eu confio que o gatão ganha! Venha! Oh, vai, my gatão. God! Que isso, gatão? Tá culpando muito ele. O que é isso? Isso é muito satisfatório de assistir, galera. Vamos para a segunda vida, não tem problema. Agora será uma batalha final, senhores. Preparem-se. Oh, my God. E ele tá com metade da vida. Ah, não. Ele fez a dancinha do L, gatão. Acabou. Gatão, você já sabe o que fazer, não é? Mas é claro, meu amigo. Tá, o gatão tá com o gatão, faz a dancinha do L, gatão. Peraí, peraí. Ó, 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 ó. O quê? Bum! Acabou pra ele, toma, galera. Toma, não dá dinheiro aqui, não. Boa, gente. Galera, pra quem não sabe, a dancinha do L significa loss, perder. E entre eles, isso é uma ofensa suprema. Olá, senhores! Olá, Dudu! Eu quero batalhar contra vocês! Então venha! Eu vou mesmo! O quê? É, gente, chegou a minha vez. Oi, Fofinho, vem pra batalha. Você tá de artista marcial essa vez? Não, hã? Ai, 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 para de me incomodar. O quê? Desde quando você sabe fazer esse combo, rapazinho? É, não sei. Mas olha, Fofinho, que eu sei uns combinhos bem legais de Saitama. Então, é melhor você tomar cuidado. Fofinho. Bye, bye. Como assim? Você não pode jogar no pa... Bom dia, Dudu! Na onde você surgiu, gatão? Você quer pegar o Rafinha, mas você não vai! Eu vou sim! Não vai, não! Ai, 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 ai! Para de me covar! Que isso, cara? É, aqui eu já morri porque o gatão é muito profissional nesse jogo! Yeah. Tá, mas calma aqui, olha só! Meu amigo tá combando o Rafinha enquanto isso! Você não esperava por isso, não é? Ah, é? Tá combando o Rafinha mesmo? Eu estou combando o Rafinha! Ah, não tá, não! Ai, ai, ai! Vai, vai, Rafinha! Você Ai. Jogou o Fofinho pro Void, Dudu! Eu joguei, e você é o próximo! Eu sou o quê, Dudu? Era brincadeira, era brincadeira! Ai, ai! Não, não morri!
Nunca jogue o fofinho pro Void. Pera aí que eu vou tentar pegar esse cara. Mas calma, que o meu parceiro, ele é muito profissional no jogo também. E ele vai acabar com vocês dois. Ah, não, pera. O gatão tá comando ele. Yeah! O quê? Vai todo Sinácio, não! GG, rapinha! Não acredito. Eu desisto da minha carreira de Strongest Battlegrounds. Então é isso, fofinho. Tchau, fica com Deus. Você achou os dois Rafinhas no esconde-esconde? Eles estavam bem aqui.